Eu vivo com gajas que fazem no mesmo dia que eu e nem nada. E eu 8 de maio. Ok. Cosa stai andando? Come stai? Come è l'auto? Vai, ajuda aí, ajuda aí. Tu ias ao meio dela. Você deixa igual no outro. Mas ele vai ver aqui onde vai passar ali não. Ah, aqui onde vai o outro. Tá. Já está gravando. Chama mais um, Paulo. Não. Sai, a passa costava. Livra aí, não sei. Toma. No contexto de líneas. ¿Dónde quieres chocolate? Pablo, ¿vas a consolar? Nesse zoom. Deixa até próximo, sabe? Chega aí. Não quero caricaturas. Não vou pegar para caricaturas. Mas já Não vou ter esta merda, moço. É que é fixe. Cheguei a casa, nem te digo mais. Já estás a ver, filho? Eu já deixa tempo. Tens uma? Eu não quero isso novo. Toma, isso é boa, muito bem. Põe para trás. Eu não sei aqui, ainda nesta água. Isto é já fácil. Temos papel para fazer. Não. Posso não fazer nada. Isto não é mesmo, mas não. Saúde. Saúde. Toda a campo. Saúde. Pedro, se quer que estas malaguetas. E eu faço bem fixe. Não fiz. Onde são malaguetas? E já estou não. Mas são bem fixe. São bem bem. No céu cinzento, sob o astro mudo, batendo as asas pela noite calada, vai em Ela não via a fazer, é. Pronto, tu não puseste aqui quase braças nenhumas. Ela via a fazer, não é? O João só sabe acender as fogueiras. O João só sabe acender as fogueiras. Olha, põe lá, põe na não grelha. deixam nada, eles comem tudo, eles comem tudo, não deixam nada. Casa. Não, tem casa. Para toda a parte chegam os vampiros, poisam nos prédios, poisam nas calçadas, trazem no ventre despojos antigos, mas nada os prende, Muito bonito. acabar. Já está. Credo, rápido. Isso é para ti. Já tens, João. Senhores avós, amandadores sem lei, enchem as turmas, bebem Estão mais? dançam a ronda no pinhal do rei. Põe aqui, meu filho, que eu aqui atravessa. Oh, já está aqui um. Parte lá para um para o outro. Olha, mas não Eles está comem levantado. tudo, eles comem tudo, eles comem tudo e não deixam nada. Eles comem tudo, Não esquecer eles que eu comem guardei o pão para as outras orelhas. Não, este não está com pão, é só para ter um queijo. Vai ficar mais. Vai ser mais pão. Então, quem quer mais alheira? Alheira. Mas quem já tens alheira? Ô, Carlos. Olha, já tenho. Alheira. chão do medo, vão vencido. Ouvem-se os gritos na noite abafada, jazem os vossos vítimas de um credo, e não se esgota o sangue da Por isso eu sou o matada. espírito de cana. Pois não. Vamos, experimento o pepino.
Se alguém se engana com seu ar sisudo e lhes franqueia as portas à chegada, eles comem tudo, eles comem tudo, eles comem tudo e não deixam nada. Eles comem tudo, eles comem tudo, eles comem tudo. Estava a faltar, Álvaro. Álvaro, estava a faltar. Estava. Tens razão. Estava a faltar aí para cortar. Pois, está bem. Então tem que fazer as coisas bem. Eles comem tudo, Ele vai ficar na mesa já. Escolha aqui, Vitor. Olha o Ribeiro mexer na pólvora. O Ribeiro vai mexer na pólvora. Olha o Ribeiro vai ter uma. Queres uma, Ribeiro? Não gostas? Pega uma. Pega lá. Não. É branco. Não, pega lá uma. Pega lá uma. Pega lá essa de cima. Não? Oh, fica. Quem é que vai ser voluntário? Mico. Dizem que é para ti a de cima. A de cima dizem que é para ti. Essa que está enrolada? Esta. Está bem, eu fico a outra. Volta lá. Olha este bingo, é 1757. Deixa. Esse deve estar bom. Deixa. Olha, meu avô, mostra cá a fotografia. Tem ideia? Foi o fundador. Isto é da fundação da... São boas ou não são? Já temos mesa. Já temos mesa, temos fotografia antiga. O vinho, fundador, a churicinha, a mesinha aqui. O nosso Natal. Ainda trouxe o pequeno pão. Parece o Pai Natal. É, tu tens patinhos, Jesus. Quinta camada. Primeiro, estás aqui a preparar o Natal. Então, Natal. Primeiro, põe lá o meu gorro um bocadinho. Depois eu vou ficar com frio. Ah, sim senhora! Não, deixa estar as prendas, Ribeiro. Põe um bocadinho. Ribeiro, põe o capacete. Olha bem, não tem que gostar da mesa que ele vai partir as garrafas. Essa é a última. Deita fora aí. Então deixa para vala todos. Vou tentar fora de casa. Está bom. Isso é melhor. Respeitar não, compadre. Está Eu. Tirar as braças. Ai, que se parte a garrafa. Já está. Gostar de vinho quente? O vinho tem que estar, não é muito quente, mas tem que estar muito Só gelado. cerveja é bom. Já está, assamos o vinho, assamos as alheiras. Quem gosta de por vinho, cara? O vinho todo. Senão ainda pomos o vinho ali na brasa, ali nas alheiras. Não, há 2 garrafas. Do pior. Primeiro, Feliz Natal. Olha ali o volcameia do fogo na calhalheira. Está a tirar. Está a tirar agora. Não, olha, tirar. Não tens que ir tirar agora. Agora tens que ir tirar. Entram ali na ilha do fogo. Quando elas entram congeladas, saem alheiras. Deixa aqui o padeiro. Deixa aqui o padeiro. Ainda tens o botão, tu. A mim. Não dá. Dá. Bota lá. Japonês contra japonês. Trau! Ei, teacher! Mas onde é que está o flash desta porcaria? Acho que tem fios é mais. Deixa. Quero foco. Cuidado com o foco. Ai, já te pulei ela. É nova, cara. É nova. Mas mete O quê? Agora estou a consolar. Agora começou a consolar da hora. Ah, vai esperar cá. Vais ver. Tem que ser tudo lá na chão. Agora cheira, agora cheira. Agora põe fora assim com ela. Assim. Não é para ti, tá bom, é para tomar. Tá bom, agora vai. Uma golada, pouco. Agora. É bom, Ribeiro? Está bom. Então está aprovado. Podem beber, se faz favor. O Ribeiro aprovou o nosso vinho. Está bom. Vamos lá brindar. Gente, esse copo faz pouco barulho. Feliz Natal. Aí tu vais com a garrafa. Feliz Natal. Não vai ter ninguém. Guarda para ti. É enjooso. Escondeu-a.
Espera aí, não deixa-me ir aqui no supermercado, vou lá. É, não. Eu não posso fazer Mas mal. podes Quem quer dizer, ver mais? diz lá o que é que vai na aula sobre esta noite aqui a fogueira de Natal. Explica lá, gostaste aqui de estar aqui na fogueira de Natal? Vemos alheiras, bebemos vinho, fumas o teu cigarrinho, Com os amigos todos. com os amigos, pois claro. E agora vais mandar um voto de Feliz Natal e bom ano novo para toda a gente e os teus amigos, os familiares que tens aqui e todo mundo. Manda lá assim um voto para os teus familiares. Desejo. Desejo, vou feliz ano novo, feliz Natal, com os amigos todos, vocês. Ora, Ribeiro, é assim mesmo. É isso que a gente toda quer. E Com toda a malta, vocês. toda a malta do Seixo está aqui lá fora, não é? Lá fora, e a minha família toda. Esse também é da guarda. Fixe. Querendo, quem quer colher mais, quem quer colher no mar, e mais um pouco mais, vai colhendo. Uma bosta. Olá, Massinha. Eles é que dizem que não tens boa voz. Senta lá. Não, mas isso era para vamos ver, Espanha. Quem tem a voz? Quem tem a voz? Está bem? Então estejam preparados que vamos aqui assistir no Seixo a um concerto de Natal improvisado aqui na nossa fogueira de Natal. Quando, olha, cada um. Já está embora, foi ou quê? Vai lá, tenta cantar. Olá, minha chamantena. Olá, minha paixão. E esta monte. Vai, Ribeiro, vai. Olá, minha paixão. Vai, música. Oh, Olá, minha paixão. Olá, minha paixão. E esta monte. Terras bonitas. Ai, bonita. Que linda é. Microfone. Ah, como é que eu faço? Como é que eu faço, Ribeiro? Quem tem o microfone? Ah, lá, lá, lê da montanha. Com o microfone, Ribeiro, na boca. Faz com o microfone. Lá, lá, lá. Ai, não me quero. Um pouco mais. Ai, que me foi. Ai, que me foi. Ai, que foi. Pulando. Um pouco mais. Ai, como eu quero. Ai, como tu quero um pouco mais? Eu estou amigo. Quero um pouco mais. Estás a filmar quando há pouco? Você não quer olhar? Claro, não bebo, está frio, claro. Natal e Seixo assim. Vamos, calma, lá. Depois vai abrir. Ainda bem. Vai ali já, à frente, cara. Não consegues ver que não veio? Eu consigo, não, vai já lá. Vai, olha, vê a luz lá. Olha lá em cima. Olha lá em cima já. Vê a vermelha lá. Já foi conteúdo? Dormida. Olha para a estrada do leite para a palheta. Eu não roubo. Temos aqui esta da hora, não? Vamos a 20. Tem que ser devagar. Isso é já nada. O problema é mais rápido. Super para lá. Vamos parar um. Ou seja, Nunca tinha visto a coisa tão bonita. já vai a segunda. Vamos ter a primeira. Primeira? Não, já se quer em segunda. Eu estava levando o pé no goeiro. Não viste um javali que passou ali? Ah, Bibi. Passou o javali ali. Também está para o fim. Já não veio para não se vê nada. Já está por cima. Parece um torre, não? É que eu quero 50 euros. Só vai ter merda toda. Ai, caralho. Vamos lá, acelera. Não, não. Vamos lá. Vamos lá. Este vai ter que gostar nada. Caralho, não tinha visto isto. Não, não. Não vi não. Queres ter ou queres passar o piano? Não, não. Rocky Zomba. Não é assim. É assim não. Não está bem.
É concerto de Natal, Ribeiro.